Namorados no pé da fogueira Cris Modas. Olha ali, sorri pra lá, com vergonha aqui. Vem pra cá, conquista já. Mas cuidado com consentimento. No dia dos namorados Cris Modas, seu dia vai ser mais feliz. Jaqueta adulto a partir de R$ 45,00. Calça jeans masculino a partir de R$ 69,90. Tudo em 6 vezes no cartão ou cheque. Namorados é Cris Modas. Namorados, vem pra cá.